Pedro. Eu sou o Lucas. E hoje, galera, estamos trazendo mais um vídeo pra vocês. O vídeo de hoje vai ser muito top porque vamos fazer Adidas versus bola da pênalti. Ó, comenta aí o que vocês vão achar desse duelo Adidas versus pênalti, qual o seu preferido, fechou? Então antes de começar o vídeo, Luquinha, se inscreva no canal, siga a gente no Instagram. O meu é LucasValentin.10, Pedro DT Valentin. Siga também o Instagram do canal, que é Underline Craques Stars. Fechou? Deixa muito like nesse vídeo e bora lá. Bom, galera, eu vou bater balãozinho agora com a bola da pênalti, tá? Eu vou bater com a bola da pênalti primeiro, aí depois eu pego que bate. Depois a gente vai falar o que a gente achou da bola, beleza? Bora lá. Bom, galera, ó, vou fazer embaixadinha com a bola da Adidas, vou falar depois a minha nota pra bola, fechou? Bora lá. Agora a gente vai testar o toque da bola, o passe, é a melhor opção de falar, beleza? Vamos ver como a bola da Adidas serve para o passe. Essa bola é muito boa. Fiquei no chão, cara. O que tá acontecendo? É torto. Depois deixa... É, a altitude de São Paulo. É, mano, pra quem tá vendo o vídeo aí, é muito calor aqui, velho, na moral. Calor? Eu achava que aqui era mais frio. Que frio, velho. Não, é que hoje tá calor. Hoje tá calor, tá parecendo Guarulhos. Depois da chuleira, hein, moleque. O leiro tá sabendo. Tá fácil, velho. Tá fácil? Tá muito fácil. Ô, o goleiro falou que tá fácil. Goleirão, mano. Aqui, chute também, velho. Mérito do goleiro que cata muito. Essa bola aqui, ela é muito boa, ela é muito leve. No último vídeo eu falei que era muito lisa, mas agora eu tô mais acostumado a chutar com ela. E outra, tá menos cheia. Ah, na moral, velho. Que goleiro, eu juro, você arrancou o goleiro da onde, velho? Mano, eu sei lá, velho, eu achei ele aí. Vocês querem uma série em busca do goleiro? Comenta aí, deixa muito like. E fala pra nós no Instagram também, no direct, fechou? Tamo junto. Não, mas direito você não tem. Eu não tenho perna ruim. Você não tem perna ruim? Não, você é um bidete. Bom, galera, o Pedro vai rolar uma bola pra mim, que é bola rolando. Vou bater duas com a bola da Adidas e duas com a bola da pênalti, beleza? Bora lá, no final do vídeo a gente vai falar o que achou das bolas. Pode me zoar, falar que não vou fazer, mas vou fazer sim. Bora. Ah não, que chute foi esse? Você tenta cavar. Ó, eu acho que eu fiz gol porque o goleiro é menor, velho. Você arranja esse goleiro? Mano, ele treina aí comigo. É São Paulo, velho, já falei calor, mas não é desculpa, né? Tem que fazer gol, agora eu vou fazer. Vou fazer todos, bota um gol na telinha quando eu fazer tudo. vai ter que disputar com ele, ele é bom demais. Vamos lá. Que bote! Meu Deus do céu! O que você tá achando? Não achei, tá fácil. Olha bem. Fácil. Tá fácil? Tá fácil? Tá fraco. Fácil. Tá fraco? Quer que eu fique mais forte? Por favor. Fechou? Então, caraca, mano, os caras tá bem muito. Bom, galera, eu vou lançar a bola pro Lucas, ele vai escorar pra mim pra eu fazer o gol. Fechou? Bora lá. Pedro? É, ri! Onde meu pé foi, velho? Na moral, velho, agora eu não quero entrar. Hoje eu tô zicado. Caraca, velho. Ajeitou mal pra caramba, mas eu consertei. Tô tentando o cantinho, já que ele quer forte, ele quer bom, então, né? Sabe, né? Agora vocês vão ver, eu vou fazer um negócio diferente. Você acha que eu faço graça ou faço sério? Faz graça. Mas o moleque pegou, mano. Coitado, oh, me deu dó, mano. Foi muito forte. Não deu, não. Tadinho. Só saiu um pouquinho aqui. Então, galera, esse foi o vídeo. Agora a gente vai falar o que a gente achou, qual que foi a diferença das duas bolas. Primeiro, as duas bolas são de campo e a gente tá no seu site, né? Essa é um pouco lisa ainda. Que nem eu falei no outro vídeo, ela é lisa, mas é muito macia. E essa aqui... é muito mais macia que essa. Eu gosto mais dessa bola do que dessa, porque, sei lá, ela é um pouco mais leve. Não pode ser por fato de ser nova, mas essa aqui eu acho melhor, da Penalty. Bom, galera, essa bola da Adidas eu achei ela muito lisa. Pra chutar, ela desliza muito no pé e às vezes você não tem o controle onde ela vai no chute, né? Mas essa aqui da Penalty, ela já é um pouquinho melhor, por causa da textura, é a textura dela, a costura dela, pra você ver, depois perceber no vídeo, essa é costurada por fora, essa aqui é por dentro, então a bola já é bem melhor do que essa da Adidas, então eu prefiro essa daqui. Eu também. Então, ó, galera, a bola da Penalty ganhou, né? Na nossa opinião, não sei a de vocês. Mas coloca aqui nos comentários qual bola mais bonita você achou, qual que é mais bonita e qual você acha que vocês não estão sentindo a bola, qual vocês acham que é melhor, tá bom? Então, esse foi o vídeo, falou e tchau! 1, 2, 3